Shalom, graça e paz. Eu sou o pastor Jefferson Anderson e seja bem-vindo a mais uma oração. Eu quero estar orando pela tua vida. Eu quero apresentar a sua vida a Deus. E eu quero trazer neste momento uma palavra para sua reflexão, para você viver melhor, para você ter dias felizes em sua vida. Como está a sua vida? Como você está indo em sua vida? Você está dando o devido valor para as pessoas, o que você possui, para o seu trabalho, as coisas que estão ao seu redor? Você tem dado o devido valor ou você é daquelas pessoas que só dá valor quando você perde uma amizade, quando você perde um relacionamento, quando você perde o seu trabalho ou quando as suas finanças não estão indo bem? Você não precisa deixar estas coisas acontecer em sua vida para você dar valor nas pessoas e que está ao seu lado, ao seu redor. Não precisa você esperar o seu casamento destruir para você dar valor na tua esposa, no teu esposo. Você não precisa deixar um noivado destruir para você dar valor no noivo ou na noiva. Você tem que valorizar, você tem que amar, você tem que dar valor naquilo que Deus colocou à sua frente, que aquilo que Deus tem te abençoado. Você olha as qualidades, você olha a sua vida que você levava antes de você ter esta bênção de Deus em sua mão, em sua vida. Olhe as suas finanças, olhe o seu trabalho. Não comece a fazer besteiras ou não dar valor para o seu trabalho, da onde você tira o seu pão, da onde você tira o seu sustento e as suas finanças. Seja você empresário, seja você trabalhador, dê valor à sua empresa e dê valor no seu trabalho. Valorize aquilo que Deus colocou em sua mão. Faça com amor, faça com qualidade tudo que Deus tem colocado em suas mãos. Não deixe perder para depois querer valorizar. Em nome do Senhor Jesus, eu vou trazer uma palavra para sua meditação e logo em seguida eu vou orar pela tua vida e Deus vai te abençoar poderosamente nesta oração. Vamos meditar na palavra do Senhor que se encontra em 1 João, capítulo de número 4, a partir do versículo de número 7, que diz assim: amados, amemo-nos uns aos outros, porque a caridade é de Deus, e qualquer que ama é nascido de Deus e conhece a Deus. Aquele que não ama não conhece a Deus, porque Deus é caridade. Amém e amém. Ame a sua vida intensamente. Ame aqueles que te amam. Ame aquelas pessoas que estão ao teu redor. Ame aqueles que te ajudam, aqueles que dão valor à sua vida. Ame o seu trabalho, que é de onde você tira o seu sustento. Ame tudo que Deus colocou em suas mãos. Ame o seu esposo, ame a sua esposa, ame os seus filhos. Deus, ele te abençoou. Deus colocou coisas importantes em sua vida e nós, às vezes, não damos o valor devido em tudo que Deus
colocou em nossas vidas. Eu quero que você medite um pouquinho em sua vida. Você lembra do tempo do deserto? Você lembra do tempo antes de você servir a Deus? Você lembra tudo que você já passou em sua vida? E olhe como você está hoje. Observe o que Deus colocou em sua vida. Observe o quanto Deus tem te abençoado. Ame a tua igreja. Ame o teu pastor, que é o sacerdote que está sobre a tua vida. Ame as coisas de Deus, porque é daí que sai a eternidade para você. Ame ir trabalhar, ame estar na tua casa, na presença dos teus filhos, na presença do pai, da mãe, daqueles que te amam. Ame estar na presença de amigos, de colegas, aqueles que fazem a gente dar risadas, aqueles que dão prazer em nossas vidas, aqueles que estão nos momentos de alegria e também nos momentos de tristeza para a tua vida. Ame aqueles que dão valor, aqueles que dão atenção para você. Ame a Deus, porque Deus é amor. Deus, Ele deu salvação e vida eterna para você. Ame estar na presença de Deus, louvando, adorando, buscando ao Senhor. Dê valor até mesmo nos pequenos detalhes que Deus tem trabalhado em sua vida. Não despreze o que Deus tem feito por você. Não despreze as pessoas que te amam. Não despreze o seu relacionamento, o seu casamento, a sua casa, os seus filhos. Dê valor, valorize, ame, não perca para depois você valorizar. Não precise disso. Esteja com Deus, esteja na presença do Pai, porque Ele é amor. E como Ele é amor, um bom filho vai amar também. Em nome do Senhor Jesus, deixe aqui nos comentários o seu pedido de oração, se você não é inscrito aqui do canal. Se inscreva, ative o sino de notificações para você não perder nenhuma oração. Deixe também o seu gostei para nos ajudar aqui no YouTube. Se você puder, feche os teus olhos, coloque as mãos sobre o teu coração e fique em concordância comigo, meu Deus e meu Pai. Em nome do teu Filho amado Jesus Cristo, eu juntamente com esta pessoa entramos, Deus, em tua santíssima presença. Esta pessoa, Deus, que te clama, esta pessoa, Pai, que te busca neste instante, neste momento, esta pessoa, Deus, que recebeu esta palavra de reflexão, esta pessoa, Pai, que sabe que tem que melhorar, esta pessoa, Deus, vai derramando, Pai, do teu Santo Espírito, dando sabedoria sobre a vida dela, Pai, que o Senhor vai passando com teu poder, com tua unção, Pai, derramando da tua sabedoria, da tua graça, em nome do Senhor Jesus. Pai, esta pessoa, Deus, que a partir de hoje vai valorizar a tua vida, vai valorizar a cada momento, a cada instante que o Senhor tem dado sobre a vida dela, esta pessoa, Deus, que vai valorizar o seu casamento, esta pessoa, Deus, que vai valorizar as suas amizades, esta pessoa, Deus, que vai valorizar o teu Santo Espírito,
sinto o teu mover sobre a vida dela, esta pessoa, Deus, que vai dar valor na tua santíssima presença, Pai. Esta pessoa, Deus, que a partir de hoje vai valorizar o seu pastor, a igreja, Pai, que ela vai, o lugar que ela te busca, o lugar, Pai, que ela tem alimento, que ela tem refrigério para a tua alma, Deus, que o Senhor vai tirando todo impedimento, que o Senhor, Deus, vai tirando toda atrapalhação sobre a vida desta pessoa, tudo que atrapalha, tudo que está sendo impedimento sobre a sua casa, a sua família, tudo que atrapalha, Deus, a te buscar, Pai, que o Senhor vai dando, Pai, do teu poder, que o Senhor vai quebrando os grilhões, que o Senhor vai tirando as amarrações, as más amizades, que o Senhor vai tirando, Pai, da vida desta pessoa, tudo, Deus, que tem se levantado contra ela, que o Senhor, Deus, vai transformando, que o Senhor vai trazendo paz, que o Senhor vai trazendo, Pai, alegria, que o Senhor, Deus, vai trazendo, Pai, a lembrança das coisas boas sobre a vida desta pessoa, Pai, que o nome do Senhor Jesus vai tirando, Deus, toda doença, todo mal, todo tipo de enfermidade da vida desta pessoa, tudo que assola, tudo que amarra, tudo que atrapalha, sai, vai embora, em nome do Senhor Jesus. Pai, é neste momento e neste instante que eu apresento a cada pedido de oração, a cada pedido que está aqui nos comentários, que o Senhor Deus vai passando com teu poder, que o Senhor Deus vai passando com tua unção, que o Senhor, Pai, vai passando, quebrando todo o grilhão, toda atrapalhação sobre a vida desta pessoa, toda atrapalhação, toda amarração, todo vício, todo mal que está sobre a vida deste homem, sobre a vida desta mulher, aqui nos comentários, vai saindo, vai batendo em retirada agora, em nome do Senhor Jesus. Pai, que o Senhor Deus traga a tua paz, que o Senhor Deus traga a tua alegria, que o Senhor Deus restaure completamente a vida desta pessoa que te ama, que te busca, em nome do Senhor Jesus. É isto que nós te pedimos e já te agradecemos. Amém e amém. Deus é na sua vida. Deus é com você. Deus, ele tem trabalhado poderosamente por você. Não espere perder. Dê valor intensamente na sua vida e tudo que está ao teu lado, em nome do Senhor Jesus. Deixe aqui nos comentários o seu testemunho. Se inscreva aqui no canal. Até a próxima oração. Deus te abençoe.